Nossa, que alegria. Que motivação. Oh my God. Filha da mãe. Depois de uns 30 choques. Eu sou do CQC, mano. Oi, tchau. Aê, meu. Até que fim. Calma aí, Tassi. Cadê o papelzinho? Aê. Eita. Tá. Pô, você é muito preto. Já vou sair com você. Pera aí, deixa eu desligar aqui. Ah, isso aí. Foi.